Você já parou para pensar como um pequeno gesto de bondade pode mudar completamente o rumo de uma vida? Deixa eu te contar uma história que vai tocar seu coração. Era madrugada quando uma senhora ouviu barulhos vindos da garagem. Ao descer as escadas, seu coração disparou ao encontrar um jovem vizinho tentando arrombar a porta, mas em vez de reagir com medo ou raiva, ela fez algo extraordinário. "Você está com fome?" perguntou gentilmente. Aquelas 3 palavras quebraram todas as barreiras. O jovem, que esperava gritos e sirenes de polícia, desabou em lágrimas. Um simples sanduíche e alguns minutos de escuta atenta foram suficientes para mudar tudo. Anos depois, essa mesma senhora recebeu uma visita especial. Aquele menino havia se tornado policial. Com lágrimas nos olhos, ele disse: "A senhora me mostrou o que ninguém nunca me deu: compaixão." Às vezes, tudo o que alguém precisa é de um momento de compreensão para encontrar seu verdadeiro caminho. Se essa história tocou seu coração, compartilhe com alguém especial. Não se esqueça de se inscrever no canal para mais histórias inspiradoras como essa.